Relatório Banco Central Timor-Leste atudu, receita husimina no gás pa primeiro trimestral tinang ne menos. Ia relatori trimestral Fundo Minerai Timor-Leste batinan rihun rua ruanulu resinhat nebe Banku Sentral Timor-Leste ia sesta ne hatudu Fundo Minerai batinan ne tumba tokon ruanulu kompara hotinan kotuk tokon ruanulu resin ideliu tamba produsaun mina no gas menos. Punto importante husi relatori trimestre ba dala hitunulu nebe kobre periodo husi dia 1 de janeiro to 31 de março inclui capital fundos Nian Mac bilhão 18.45, Osan contado bruto fundos Nian Tama Rusi, contribuição contribuinte Hamuto Mac milhão 20.46, Osan contado líquido Osan Ebema saiu esse fundo petrolífero Maca 305.96 composto Rusi 300 e tá transfere ba orçamento geral estado e a fevereiro e 5.96 e da neba custos de estão operacional nian e rendimento total portfólio fundo nian e trimestre nemaca 2.52% enquanto rendimentos açúcar ou benchmark e a período né marca 2.62%. E a nei tarraqueta rendimento portfólio ba instrumento financeiro de marca 2.57%. Compara o rendimento referência MAC 2.67%. Relatório trimestral Fundo Minerai Timor-Leste NIAN ba trimestre nebe termina e aloran tolo nulo resinida fulan março ha tudo capital Fundo NIAN ba trimestre ikus nemak bilhão sa nulo resinualo ponto hat nulo resin lima no rendimento bruto hus investimento Fundo NIAN ha mutuk tokon atus hat resin. Emerenciana Martins, Lamberto da Silva, GMN.